Na Amazônia Maranhense, território que abrange mais de 26% do bioma amazônico, as palmeiras de babaçu despontam majestosas. E há também a memória viva das quebradeiras de coco, mulheres extrativistas que mantêm vivos os saberes tradicionais e tornam a cadeia produtiva do babaçu uma das mais significativas do Brasil. A gente não cansa de valorizar esse coco, porque não é um simples coco. É um trabalho enorme que tem de geração de renda, de qualidade de vida, de cidadania que tem atrás desse coco. É isso que nos engrandece. A maior parte da minha renda vem do babaçu e eu considero a palmeira como uma mãe, né? Porque é da onde ajuda a criar muitos filhos, né? E ela está sempre ali, resistente. Que 90% da nossa área é babaçual. E assim, a gente já sabia quebrar o coco só para vender a amêndoa e a casca para fazer o carvão. Então, nós decidimos criar, né, a Associação das Quebradeiras de Coco para a gente ter um aproveitamento melhor. Hoje a gente já sai, vamos quebrar o coco, vamos fazer nossos produtos. A gente já sabe que no final do mês a gente tem uma renda. E daí a gente foi da luta, atrás de parceiros, para a gente estar adquirindo curso, para a gente estar se aperfeiçoando e aprendendo cada vez mais a trabalhar com o babaçu. São mais de 300 mil maranhenses hoje que vivem dessa atividade. E que, na verdade, ao longo do tempo, foi colocado muito à margem do processo de desenvolvimento. Então, o foco ele não passa a ser não mais somente no produto, mas também no desenvolvimento das pessoas, na autonomia, para que essas comunidades consigam, a partir das tecnologias de agregação de valor, poder fortalecer suas organizações e usufruir desses benefícios da ciência e agregar valor e renda a essas comunidades. Nós temos esse segmento que chamamos de aproveitamento máximo dos alimentos ou aproveitamento integral dos alimentos. Então, no caso do coco babaçu, podemos praticamente aproveitar tudo, né? Mas, de modo geral, podemos dizer que é um alimento muito rico em calorias e, claro, tem fibras e muitos minerais que são antioxidantes também, anti-inflamatórias. Tem muitas pesquisas já feitas com babaçu. Nós já temos 5 anos de estudo com as comunidades quilombolas, onde observamos diferentes produtos que elas elaboraram. Só que estava faltando aqueles produtos para expandir outro tipo de área e outro tipo de mercado, que era da parte dos produtos veganos. E observamos que uma carne análoga a um produto em forma vegano para esse nicho de mercado seria muito importante e que teria em si um grande efeito para poder eles que produtos de baixo custo, mas ao mesmo tempo uma alta rentabilidade. Agora a gente ficou muito assim fascinado, porque a gente já tinha feito muito produto de babaçu, mas o hambúrguer, e o povo fica encantado quando tu fala é hambúrguer de babaçu, a carne de babaçu, o povo olha pra gente assim, a carne de babaçu, eu disse é. É muito gostoso, é um hambúrguer espetacular e hoje a gente observa que nosso objetivo foi cumprido, porque elas inclusive já estão vendendo hambúrguer a um preço bem competitivo com respeito ao hambúrguer que são comuns, e estamos observando que está tendo muita aceitação desse hambúrguer. Então, o que elas vendem já está sendo levado no mesmo dia, está sendo comprado. Quando o povo prova, ninguém diz que isso aqui é babaçu. Meu Deus, babaçu é uma delícia, isso aqui todo mundo gosta, principalmente em São Luís. E as meninas ficam mortas de feliz quando vão vender hambúrguer em São Luís, porque lá vende mais caro e aqui é mais barato. Eu acho que nós, como docentes e representantes de uma instituição pública de ensino e pesquisa, mostrar para os alunos que, além das indústrias, existe um mercado de trabalho. E esse mercado de trabalho tem que ver em foco social, para o desenvolvimento socioeconômico de uma região. Que essas comunidades consigam ter esse acesso na tecnologia, na produção, na elaboração e produção desses produtos, e ao mesmo tempo na comercialização deles. E observando que nossos alunos, cada dia, a gente está tendo um acompanhamento e um entendimento de que eles podem abrir suas perspectivas de trabalho e de opções laborais. A gente também quer mostrar que é possível associar o babaçu à inovação e às demandas crescentes globais que existem, principalmente em relação ao alimento. Cada vez mais consumidores têm buscado alimentos com origem conhecida, alimentos com história. Com essa experiência, a gente espera mostrar que é possível construir uma nova história com o babaçu. E as quebradeiras de coco, de sair dessa imagem do sofrimento, da miséria, para
mulheres profissionais, empreendedoras, donas de negócios sociais, donas de negócios sustentáveis com o Babaçu. Esse projeto é muito importante para a gente porque transforma a nossa vida diariamente. Porque é através do Coco Babaçu e das coisas que a gente produz, que a gente coloca comida na mesa, que a gente dá uma vida melhor para os nossos filhos e que a gente tira força todo dia para continuar lutando e correndo atrás do que a gente quer. Pra ir pra roça, eu sou mulher, pra quebrar coco, eu sou mulher, e na agroindústria porque eu não sou mulher, eu sou mulher, seu doutor, o que que é? Eu sou mulher no Maranhão, eu sou mulher. Valorizar a natureza, os saberes e agir de forma sustentável no fomento e desenvolvimento de proteínas alternativas é o que move a produção de conhecimento e as pesquisas do DIEFAI. Por isso, apostamos no potencial do uso integral do babaçu para promover a sociobiodiversidade na Amazônia Maranhense. Para agregar valor ao processamento do coco de babaçu e para contribuir de forma justa e sustentável para o incremento de renda das quebradeiras de coco. Você pode fazer parte de um sistema alimentar justo, seguro e sustentável.